A intensidade sonora das baladas prejudica a audição? O som da balada prejudica, sim. Por quê? Porque a intensidade de shows, de balada, a intensidade sonora, ela está ao redor de 110, 115, 120 dBs. Essa intensidade é muito prejudicial para a audição. Então, pela recomendação, para esse tempo de exposição, 110, 115 dBs, a pessoa poderia ficar exposta de meia hora a 1 hora só, sem a proteção. Então, a gente orienta que os frequentadores da balada e os trabalhadores da balada, eles utilizem proteção auditiva e não permaneçam muito tempo durante a balada, porque o risco de perda auditiva é muito sério.